Olha, difícil a gente mesurar ainda, porque está muito no começo. Em relação ao que, o que mais nos interessa, que é como os nossos fãs irão reagir, a gente ainda não sabe. A gente está começando a estrada agora, a gente começou 2 semanas atrás, em Londrina. Fizemos 3 shows de lá para cá. Até agora está indo tudo bem. A gente percebe, a gente acompanha pela internet, pelo chat que nosso fã-clube promove na internet e pelo Orkut. A gente tenta acompanhar para ver mais ou menos como o que as pessoas estão achando. Por enquanto foi bem, eu acho. As coisas estão indo bem. Em relação à crítica, foi mediano. Tiveram coisas ótimas e tiveram coisas muito ruins. E bastante coisa mediana. A maioria das coisas Eu acho que sim. foram medianas. Pessoalmente, para mim, esse é o disco que eu mais gostei de fazer, desses 3 discos de músicas inéditas, desde o acústico, né? O Rosas e Vinho Tinto, Gigante, agora Eu Nunca Disse Adeus. A gente teve um projeto especial no meio, que foi o Aborto Elétrico, mas desses 3 de inéditas, esse é o disco que eu estou mais satisfeito. E eu acho que a sonoridade da banda também é a melhor, a gente conseguiu a melhor sonoridade desses 3. Sim, do nosso, completando o que o Fê está dizendo, do nosso ponto de vista artístico, ele correspondeu às nossas expectativas. A gente conseguiu pela primeira vez fazer uma pré-produção afiada, onde sabíamos muito bem o que viríamos a gravar. Todos menos o Fê, na verdade. O Fê teve que compor a parte dele dentro do estúdio, mas o resto de nós já tínhamos uma ideia muito clara do que queríamos, porque fizemos toda a pré-produção no estúdio doméstico. Bem, o Capital é descendente direto do Aborto Elétrico. O Aborto Elétrico foi a primeira banda de punk rock de Brasília, Quiçá do Brasil. quiçá uma das primeiras do Brasil. Eu formei o Aborto Elétrico com o Flávio e com o Renato Russo. O Aborto tocou em Brasília em 1980 e 81, quando a gente conhece o Dinho. O Dinho passa a andar com a gente e ao redor de uma que a gente convencionou chamar a Turma da Colina. E o Aborto acaba em 82. E começa o Capital Inicial em 82, na época com um guitarrista chamado Louro Jones. O Dinho entra na banda em 83 e nós mudamos para São Paulo em 85. A gente conhece o Ives quando ele ainda era guitarrista do Viper. Num programa do Serginho Grosman. É, Ah, é. no começo dos anos 90, mais ou menos, 91, Era no 92. SBT aquilo ainda? Era. Era mesmo. E o Capital se separa, né, em 93. O Murilo Lima, um rapaz de Santos, passa a cantar com a gente. O Dinho parte para uma carreira solo. E nós nos reunimos em 98, início de 98, com o Louro Jones. O Louro sai da banda em 2001, no final de 2001. E a gente convida o Ives para tocar, e é essa a formação do Capital. Já no, eu, Dinho, bem, eu, Dinho, eu e Flávio somos irmãos, mas eu e Dinho, eu O Flávio Flávio conheci. e o Fê se conheceram em casa. Nós nos conhecemos em casa. Um dia eu vejo ele andando no corredor, ele já morava lá quando eu nasci. Eu falava, quem é esse intruso aqui? Mãe, eu É, que é posso isso? matar o bebê? Sai daí, sai daí. Ou seja, eu e o Flávio conhecemos o Dinho há pelo menos 27 anos. Inacreditável. Acho que no começo, em 80, em Brasília, 82, a dificuldade era assim, a gente não tinha instrumento. A gente, né, não tinha onde tocar, a gente tinha que correr atrás, então a gente fazia os fanzines, a gente fazia pôster, agitava um salão de colégio para fazer um show. Fazia os instrumentos, fazia as A caixas. gente fabricava os próprios instrumentos, eventualmente fazíamos caixas de som. Não tinha um mercado de música como existe no Brasil hoje em dia, que você entra em qualquer loja e compra uma Fender, uma Gibson. A gente nunca tinha visto uma guitarra, um instrumento importado. É. A gente vai ter os primeiros instrumentos importados quando a gente vai gravar o nosso primeiro disco, em 86. A primeira vez que eu vejo uma guitarra importada é em. Acho que.
acho que a gente já era adulto. Não, você viu o Ebert Viana. Ah, é? Eu vi o Ebert ganha. O Ebert ganha a primeira guitarra. Primeira vez que eu vejo uma Gibson. Eu tinha, acho que 16 anos. Primeira vez que eu vejo. E... Não tinha shows no Brasil, você não tinha revistas de rock no Brasil, você não tinha rádios de rock no Brasil, você não tinha TVs de rock, você não tinha jornalistas que falavam, você não tinha internet, você não tinha porra nenhuma. Era totalmente underground, era uma guerrilha, você tentando... Trincheira. Por exemplo, a gente vinha de Brasília para tocar em São Paulo, no Rio, a gente vinha de ônibus de linha, trazendo no porta-malas do ônibus nossos instrumentos, a gente dependia de amigos ou em São Paulo, no Rio, para pegarem a gente na rodoviária e levar o nosso equipamento para o local dos shows. Era realmente... Guerrilha, assim, cara. Guerrilha. Ninguém, a gente não acredita. Quando a gente pensa, você trazer uma bateria no porta-mala do ônibus, é engraçado até, né? Mas na época a gente achava que era a não tinha coisa. Alternativa. Não, tinha que fazer isso. Tinha que fazer. Tinha que se hospedar com os amigos. Ficava na casa de amigos. Eu lembro da gente fazer viagens para Porto Alegre, Belo Horizonte. Mal ou bem, de algum modo, a gente conseguia, embora não existissem meios, veículos de comunicação tão importantes quanto hoje, de algum jeito as pessoas sabiam quem nós éramos. A gente tocava em circuito, muito no circuito universitário. Cara, eu compus grande parte, o Ives participou de... acho que 4 canções, a grande parte foi feito por mim, pelo Alvin. A gente tende, nós dois, a gente ouve coisas antigas, basicamente, resumindo, assim, o Alvin é uma enciclopédia de rock, eu nunca vi, nunca conheci. A única pessoa próxima às capacidades do Alvin que eu já conheci é o próprio Renato, Russo. Os dois, inacreditável, eles são, ambos têm algo em comum, que eles eram, o Renato era, e o Alvin, maníaco por biografias. Então, o que eles conhecem de como as coisas foram compostas, em que circunstâncias, exatamente quem fez o quê, quando, por quê, é uma coisa infinita, uma coisa... Você pega qualquer letra, qualquer pedaço de texto, ele vai saber te dizer quem compôs, quando, porquê, como. Então, trabalhar com um sujeito desse já é meio caminho andado. Mas eu não consigo te dizer, olha, a gente estava ouvindo isso e usou isso como referência. Eu acho que, aliás, para ser honesto, cada vez menos a gente faz isso. Cada vez eu menos não a gente... Eu consigo, ouvindo um disco... Nenhuma referência de alguém assim. Eu cada vez ouço menos música para fazer um disco. Aliás, eu procuro até, de certo modo, fazer o inverso. No momento em que você está criando, você parar um pouco de ouvir. Porque senão você tende um pouco a pegar coisas de outras pessoas, ou estilos, ou ritmos, ou levadas. Então acho que, de certo modo, é bom você ficar um pouco trancado no seu próprio mundo quando você vai compor. No entanto, você... tem gente que te influenciou muito, que te marcou muito. E eu acredito que uma coisa que nós dois temos em comum, eu diria David Bowie pelo texto. Acho que é uma coisa que nós dois gostamos muito, o jeito que o cara escreve, as imagens que ele usa. São coisas que a gente gosta muito. A gente gosta muito também de glam, rock, a gente gosta de T-Rex, Slade. Então isso você vê um pouco no Capital, alguns riffs parecidos com isso. Mas o que nós... 4, Capital, temos muito em comum, embora o punk tenha ficado para trás há muito tempo, a gente mantém a simplicidade inerente ao punk, no que diz respeito às músicas e às letras. As músicas são 3 ou 4 acordes, são todas muito simples, a gente quer manter assim, que qualquer garoto possa tocar em casa. E as letras também são direto ao assunto, sem ambiguidade, sem nada de muito hermético, ou seja, tudo é muito claro. Isso acho que talvez seja algo que tenha sobrado do punk rock. Bom, você tem uma certa responsabilidade. Eu acho que você tá com o microfone na mão.
acho que quando eu estou em cima do palco, quando eu estou... Eu percebo mais diretamente essa responsabilidade quando eu estou em cima do palco com as pessoas à minha frente e eu com o microfone na mão. Eu não me sinto bem no papel de doutrinador. Eu não me sinto bem no papel de chegar em cima do palco e dizer para as pessoas façam isso, façam aquilo, vote nesse, não vote naquele. O que eu faço ali em cima é dizer o que eu penso, as minhas opiniões a respeito de política, a respeito de do que vier à tona, o que é recorrente nos nossos shows é política. Eu falo o que eu penso. Frequentemente acho que as pessoas discordam pela reação da plateia. Em relação aos discos, o que nós gravamos, eu acho que um artista deve ser livre. Eu acho que a criação não admite estar a serviço de nada. Estar a serviço de ninguém. Nem levantar bandeira sobre nada. Não necessariamente. Você pode fazer. Você pode falar ou não a hora que você quiser. Não, aí é que tá. É legítimo que uma banda seja o braço cultural de um partido. Ótimo. Eu não tenho objeções. Eu só não quero isso pro Capital Inicial. Não é tão legal quanto... Tem prós e contras. Prós, você encontra todos os seus amigos. De outras bandas. De outras bandas. O contra é que você tem que fazer um show menor. Você faz, não é o seu show. Não é a sua estrutura, o seu palco, o seu cenário, sua luz. Mas a melhor coisa é a festa atrás com seus amigos. É isso, com certeza. Não, a gente já teve uns festivais que a gente chegou cedo e fomos tocar tarde, e quando a gente entrou no palco, a gente já tava um pouquinho assim. E o povo adorou o show, né? A gente olhava pra cara do outro e falava, tá tudo errado. Você lembra quando no ele saiu seguinte, do palco? Como é que a gente tocou? Foi no Capital, gente, caramba. Então é bom tocar em festival. É legal. Renato. Eu acho que o Renato era mais, digamos, mais abrangente, acredito. Universal. Também. Mais universal. E ele tinha, eu acho que a capacidade de verbalizar coisas que a maioria das pessoas... As pessoas sentem, mas não dizem. Aqui é a letra do imperador lá. Ninguém diz, mas todo mundo sente. O cara conseguia dizer o que todo mundo... Não, o que é? O que ninguém diz, mas todo mundo sente. É. O cara conseguia cantar o que todo mundo... Não. Certo. Seu ponto ficou certo. Claro.